Então é isso aí galerinha do PathVexL comprometido. Eu falei que ia lançar um vídeo falando um pouquinho mais sobre a liga, conforme a liga fosse a... chegando aí, né? Fosse avançando. Então é isso aí, né? O que que eu consegui aqui e durante as streamings que eu andei fazendo, a gente começou a perceber. Tem muita gente que tá com dúvidas nas mecânicas das ligas passadas. Por exemplo, a Bestiário, a Delve e a Delve e a Incursion, beleza? Também vou falar um pouquinho sobre o sindicato, tá bom? Uh, gente, vamos começar então aqui com a Alva, tá? A Alva é a mecânica da Incursion. Quando você for fazer fazendo seu Atlas, eventualmente você vai encontrar alguns pontos onde a Alva vai respawnar. Normalmente aparece três, certo? Que vai contar como se fosse as a Incursions, beleza? Quando você fizer as oito Incursions, você vai vir aqui, ela vai vir, abrir o mapa e você vai ter que entrar. Porém Uh, conforme você vai achando ela no mapa, ela vai te jogar em uma sala aleatória, tá? Então, por exemplo, ela jogou aqui. Você vai começar a matar os bichos, vão ter dois arquitetos que vão ficar aqui na direita, tá? Normalmente, um arquiteto aumenta o tier da sala e o outro arquiteto troca a sala de lugar. O mais importante, por enquanto, é você conseguir abrir os caminhos durante as incursões, certo? Para você chegar no topo e poder matar o boss. Nesse meu exemplo aqui, por exemplo, ó, eu já fiz três incursões que começam com 11 e eu já consegui abrir um caminho, tá? Para quando eu entrar na incursão conseguir chegar até o topo. Então sempre fica atento se você quer aumentar o tier da sala ou se você quer trocar a sala para uma outra sala que ele vai estar tá escrito ali. Então são 11 incursões para você conseguir abrir. Pega a pedrinha, abre o caminho. Pega a pedrinha verde, abre o caminho. Pega a pedrinha verde e abre o caminho até você conseguir chegar ao topo. Cada sala dessa daqui tem uma mecânica especial que vocês vão descobrindo conforme vocês vão jogando. O interessante é sempre você conseguir colocar essa sala no level 3, certo? A outra mecânica que nós temos é a mecânica do bestiário, beleza? Conforme você entrar no mapa, o Einhar vai aparecer, que é esse NPC, e vai aparecer algumas criaturas amarelas e vermelhas no mapa. Conforme você mata eles, o próprio Error captura para você. Então a gente não tem mais o problema da mecânica antiga de ter que esperar baixar a vida e jogar. É só matar. Matou o Error captura. A partir do momento em que você capturar a besta, as bestas vão ser mandadas aqui para o Menegari, aqui, certo? Você vai vir aqui e as bestas vão estar aqui, beleza? Aí é só você ler o que cada, cada mecânica dessa faz. Tá? que você vai pegar um item. Então, por exemplo, se você tiver essa receita aqui, você vai clicar na receita e ele vai te dar um item único, qualquer item único do jogo. Inclusive, se eu não me engano, o Red Hunter. Beleza? Se você tiver a receita do amuleto, ele vai te dar um amuleto único qualquer, aleatório. Você não sabe qual que é. Pode ser um ou, certo? Uma body armor única, pode ser qualquer armadura, uma caon. Normalmente vem itens de tier baixo, né? Então, porque a raridade de, de pegar um item de que, que é menos requisitado, é maior do que pegar um item de tiro um certo? Então, pegou os bichos, gente, uh, você vem aqui e clica e faz. Ele vai aparecer os bichos aqui, você vai brigar com eles, lembrando que você não pode morrer, se você morrer você perde a receita, certo? E você vai matar. Vai ter um momento da liga que você vai pegar os bichos raros, né? Que são lá o Farru, uh, o... o o caranguejo, a aranha, uh, o tigre, tá? Que ele vai abrir seis portais e aí você vai ter que matar um boss, tá? E aí esse boss vai dropar alguns itens únicos uh, para você, respectivo lá que era da Liga Bestiária. O mais importante é o Faru. Certo, mas existem outros itens bem legal, certo? Então, uh, como que faz para você farmar? Não tem como farmar assim de uma maneira eficiente, porque o respawn é aleatório. Então, não tem como você falar assim, eu quero determinada besta, eu quero determinada receita. Vai jogando, vai fazendo, que você vai completando as receitas e você vai vir aqui e vai passar por um teste de sorte aí o seu RNG, certo? Uh, a última liga que tem, né, que é a nossa mina, que foi a liga Delve. Certo? A Liga Delve, eu acredito que a maior parte de vocês uh, já conhecem. Certo? Você vai estar. Tá... Passando pelo mapa, vai estar tá pegando o sulfito, tá? que é o combustível para você poder entrar nas minas. Aqui você vai poder, aqui que é esse combustível aqui, né? Aqui você vai poder fazer um upgrade para poder armazenar mais combustível, resistência à escuridão ou light radio, certo? Você vai descer na mina, ela é infinita. Cada ponto desse daqui vai gastando um determinado número de pontos. Aqui você tem os azurites, que você vai pegar para aumentar, que é a moeda que você usa para dar um upgrade. Ah, no seu campo de visão nossa resistência à escuridão tá? No número de flares que você pode levar aqui, etc Certo? O que é bem ah, Legal, certo? Aqui, uns upgrades aqui é só para a gente Ter uma noção, certo? E aí você vai podendo fazer Lembrando que aqui tem as paredes Que você vai ter que quebrar as paredes Aqui dentro também tem bosses Certo? Então é uma mecânica Bem legal de você ficar andando Entre a mina Uh, o bestiário e a incursão, certo? E aí também nós temos aqui o que nós chamamos da liga Betrail, que é o nome dessa nossa liga e o que está acontecendo e o que eu vou falar para vocês agora é o que eu aprendi até esse determinado momento, certo? Você tem que conseguir aumentar o número da sua safe House, para você poder matar e cada safe house tem uma mecânica única lá dentro tem a mesinha de craft que você tem um tempo uh, tem os escaravelhos, velhos tá tem várias coisas né como eu disse no vídeo anterior certo vocês podem dar uma olhada aqui e o que eu descobri obviamente que essa é o que eu vou falar aqui pode estar errado mas o que eu descobri tá uh, que mesmo é, membros quando tem a linha amarela eles estão a uh, na mesma divisão então eles têm uma possibilidade de uma hora que eles aparecerem né lá na, nas missões eles aparecerem juntos, tá? Então eles ficam assim, né? Sempre, ó, mesma divisão. Então esses dois estão na intervention, certo? Deixa eu ver se eu tenho algum outro na mesma divisão aqui. Não, não estão na mesma divisão. Então esse cara pode estar aqui, como pode estar aqui, certo? Ele pode aparecer junto ali na hora que você estiver brigando com um desses uh, sindicatos, certo? Outra coisa é que eles estão é que eles se odeiam. Então, na hora que eles aparecerem, eles não vão aparecer juntos. Pelo que me explicaram, tá? Quando eles são amigos, na hora que você for invadir uma safe house, vai estar tá cheio de cara lá dentro. É mais difícil, é mais difícil. Porém, pode dar mais loot para você, certo? Isso daqui que eles estão falando de Helmet, Bota, Back Item e Weapon Item, pelo que eu entendi até o presente momento, é, não é que ele vai dropar esse item, tá? Quer dizer que ele tem mais Attack Speed, no caso do euro né? Que ele tá sem nenhum item aqui, deixa eu ver se tem algum outro com algum item. Tá vendo? Ó, espadinha ali, ó. Mais Critical Strike Multiplier, certo? Olha ali, ele tem dois itens. Ele tem Onslaught, ele fica mais rápido, ele tem mais resistência a Cold, eles estão mais fortes. Certo? Então, quando você encontrar o NPC, qual que é a minha tática, que é a mesma tática que eu estava fazendo. Eu estou focando em dois NPC, que é o Léo, que carrega currency, tá, ó, bank currency, e o Euron, que às vezes está carregando um item único lembrando que quando você passar o mouse em cima ele fala o item que ele está levando lembrando que quando você trai barganha e leva você pode trocar esses itens então você sempre tem que estar tá passando o mouse em cima para ver se ele é o item que você está querendo dropar no caso eu fiquei muito interessado no léo porque o léo dropa curso. então pode dropar exalto, de caos de vine, entre outras mirror certo ó aqui ele vai dropar muletos uh, da liga talismã certo então tem que ficar atento com isso daqui Uh, quando você executar, ele aumenta um ranking. Quando você interrogar, ele perde um ranking. Quando você barganhar, ele dropa os itens, certo? Quanto maior o tier dele, né, quanto maior o rank, conforme você vai executando, ele vai ganhando essas estrelinhas e ele vai dropando cada vez mais itens. É, eu não descobri assim, tipo, ah, eu vou fazer uma mecânica assim sempre porque ele é aleatório. Então a gente depende muito de sorte. Ah, eu quero sempre o Léo, eu quero sempre o Léo, eu quero sempre o Léo. Tem hora que o Léo não vai estar aqui. Então você vai depender aí da sua sorte de achar o Léo e o Léo está carregando curren-se. Digamos que o Léo esteja carregando outro item. Então você vai ter que. Achar um forte, na hora que você for matar, executar, você vai escrever: ó, oh, todos os itens da fortification vão ser trocados. Porra, é isso que eu quero, eu quero que ele saia de itens únicos para currency, né? Então, se ele estiver carregando currency, ele fala assim: todos os itens da fortification vão ser trocados. Opa, eu não quero porque eu quero que o Léo continue com o bank, certo? Então, conforme você for jogando, você vai descobrindo, a liga tá divertida, vale muito a pena. Eu acho que o farm focado. Ainda está muito cedo, apesar de já estarem soltando vários guias aí na internet. E é isso aí que eu andei aprendendo nesses cinco dias uh, de liga. Beleza? Conforme for dando, é, até o final de semana eu já estou tentando, pretendendo fazer aí um Shaper. E se possível, se eu conseguir 6 linkar minha armadura, já um Uber Elder. Beleza, gente? Muito obrigado e até uma próxima. Valeu!